Três. Ei. Boa tarde, galerinha! Já estamos ao vivo no Era Uma Vez. E dessa vez com duas irmãs muito especiais, Aisha e Alana. Mas elas estão com probleminha com a internet. Daqui a pouco elas voltam, viu? Não se preocupem. Aê, voltaram! Tudo bom, Aisha? Boa tarde. Aisha? Boa tarde, Aisha. Oi, Aisha. Boa Alana? tarde. Ah, muito bem. Como você está, Aisha? Aisha, Eu tô bem. ah, que coisa boa! Alana, boa tarde, Alana. Gabriela. Alana. Oi, Alana, boa tarde. Como você tá, Alana? Eu acho que a internet das meninas vai ficar travando um pouquinho. Mas a gente vai tentando, tá certo? Qualquer coisa, se a mamãe quiser colocar no celular, a gente espera, viu, gente? Emerson, boa tarde. Como você está? Tudo maravilhoso nesse dia lindo de sábado, vendo vocês aí. Feliz vendo você para a Marcelene, a própria Adriana aqui também está entrando. Acha mais a Ana. Um beijo especial para todos vocês que estão assistindo a gente. Vamos que vamos, Marcelene, boa tarde. Como você tá, boa minha tarde. Bem, graças a Deus, com saudades, de uma vez. Mas que bom que estamos aqui, né? Com Que certeza. bom que Aisha está aqui, Alana. É um prazer tê-los aqui. Aisha, Alana, é tão bom estar aqui com essa turminha do Era Uma Vez, a Pró Elisângela, a professor Emerson, com a Adriana, e a Pró Tati, que chega sempre depois. Daqui a pouco está chegando. E, gente, e olha que legal. Hoje temos a Aisha e a Alana, e hoje é dia dos irmãos. Olha que Ai, coincidência mais linda! Hoje é dia dos irmãos! Parabéns, Aisha! Parabéns, Ana! Gente, que coisa linda! Esse Era Uma Vez está cheio de emoções hoje, viu? Duas irmãs lindas, maravilhosas, inteligentíssimas. E sabe o que é mais importante? Elas são alunas do Colégio Soledade. Um colégio que já era nosso parceiro. Parabéns, Colégio Soledade. Parabéns, Deltão. Parabéns pela coordenação pedagógica. Parabéns, professores do Colégio Soledade. E um beijo bem grande, especial, para todos os alunos do Colégio Soledade que já estão aqui nos assistindo. E para começar os beijos, enquanto as meninas conseguem fixar a internet, hoje o beijo da Pró Elisângela vai para os príncipes e princesas que já passaram por aqui: Nico, Maiara, Dudinha, Gabriel Brunhai, Anthony, Mariana, Ana Maria, Tom Ferreira, Marina, Gabriel Nunes e Milena Carla. Um beijo gostoso para a Aisha e para a Luna. Beijos, meninas lindas. Emerson, os seus beijos vai para Meu beijo especial hoje vai para minha irmã Eleise, que está aí assistindo a gente, que já mandou uma mensagem aí, né, no Feliz Dia dos Irmãos. Beijo para você, Eleise. Um beijo para a Geise, que está em casa também nos assistindo. Um beijo para todos os meus alunos da Paz Salvador. Estou morrendo de saudades. Quero que vocês estejam também saudades do seu professor. Um coraçãozinho assim, cheio de vontade de rever vocês novamente. Um beijo para a mamãe, um beijo para todos.
meus tios. Beijo para meus afilhados, Francisco, para Maria Clara, para a Pró Rosana, né, mãe da Maria Clara, para a Pró Patrícia, mãe do Francisco. Beijo para todos vocês, pessoas queridas. Beijo para toda a galera de Nazaré, das Farinhas, meus amigos queridos de Nazaré. É muita gente para a gente mandar beijo. Né? A gente tem que ir lá. Mandar assim, milhões de beijos, um beijo para a Aisha, para a Alana, um beijo para todas as crianças, todos os alunos do Colégio Solendário, para toda a coordenação, para todo o corpo de direção. Prazer enorme tê-los vocês aqui conosco. Um beijo para todas as escolas parceiras do projeto Era Uma Vez. É muito bom estar com vocês aqui. Vocês não imaginam, ó, a felicidade que a gente está em receber. Um beijo para a Graziela, assim, mais uma pessoa linda que está assistindo Era Uma Vez. Para todos os nossos convidados, pessoas que estão assistindo pela primeira vez, né? Temos algumas pessoas queridas que estão assistindo o projeto pela primeira vez. Sejam todos bem-vindos. É muita, muita alegria em recebê-los aqui. O coração está aqui, ó. Feliz da vida. Olha, estão pedindo para mandar beijos para Elisa do G5 e Cecília do G2, do Colégio Soledade. Beijos, Elisa e Cecília. Sejam bem-vindas. Sejam bem-vindas. Deixa eu contar um segredinho para vocês. A Pro Marcilene também é pro do Soledade. Seu beijo vai para quem, Pro Marcilene? Gente, hoje é um dia especial. Um beijo para todos os meus alunos, para essa escola que faz parte da história do Brasil e da Bahia, que é uma escola que me acolheu e que tem tanta história para contar. Mas também hoje é aniversário de uma pró do Soledade, a pró Lina, a professora de inglês do Soledade, da Educação Infantil, do Fundamental 1 e 2. Pró Lina, um beijo para você, para todas as minhas colegas de trabalho. E outra coisa também, você sabia que hoje é aniversário de Evandro, pai de Estezinha? Parabéns para ele lá no Instagram. Beijos para você também. Gente, quero, hoje é dia dos irmãos, eu tenho que mandar um beijo para as minhas irmãs, que cada uma mora no lugar do Brasil, mas somos irmãs, né? Então, Marcileide, que mora em Montes Claros, Minas. Marcileide, que mora em Mossoró, Rio Grande do Norte. Marcileide, que mora aqui pertinho, Simões Filho. Mari Nilson, meu irmão, que mora em Manaus. Estou esquecendo de algum? É tanto Márcio. Eu acho que para todos vocês, meus irmãos. Marcileide, né? Já falei. Marcileide, Marcilei e Mari Nilson. Pronto, já falei todo mundo. Ai, meu Deus! Então, e olha, é uma honra, né, Eli, ter aqui a Aisha e a Lana, que hoje aqui estão representando o Colégio Soledade. E vão dar várias dicas de leitura, de brincadeira, e elas vão dar dicas. O que, que a gente vai fazer nesse isolamento? O que, que eles estão fazendo nesse isolamento? Ai, gente, tem a coisa hoje, hein, Eli? Muitas novidades. Essas duas meninas têm até canal no YouTube, vocês sabiam? As duas têm canal. E aproveita o isolamento para se divertir, fazendo vídeos de vestido e trollagens especiais, viu, gente? Inscrita no canal das duas, já curti e me acabei na risada. Agora, Adriana. Adriana, boa tarde. Para quem vai os seus lindos beijos? Boa tarde, Eli, Marcelene, Emerson, Tati, toda a galera do Era Uma Vez. Meus beijos, tanto que meu sinal caia, porque o sinal tem algum problema comigo, né? Mas vamos lá, vamos tentar. Vai para todos os meus alunos da Paz Salvador, todas as crianças que estão nos assistindo aqui no Era Uma Vez, especialmente para meu sobrinho Henrique, filho da minha irmã Alessandra, hoje é dia do irmão. Então, já mando um grande beijo para minha irmã, que está lá no Caribe,
com meu sobrinho Henrique, para minha irmã Rosane também, mãe de Gabriel, um sobrinho meu, mas esse já está bem grandão, já é um rapaz. Beijo também. Caiu, daqui a pouco a roda isso. Aisha, você vai mandar beijos para quem, princesinha? Conte aí pra gente. Para quem vai o seu beijo, Aisha? Para minha mãe, para meu pai. E para quem mais? Para minha mãe, para meu pai, para minha avó, para meu avô, para meus filhos, minha linda, meus irmãos, meus primos. Um beijo para toda a minha família, meus amigos do Soledade, para as praias, um super beijo para todos. E os inscritos canal. Bem, muito bem, Aisha! E você, Alana, Alana vai mandar beijo para quem, Alana? Boa tarde pra gente, para quem vai os seus beijos. Boa tarde. Um beijo para toda a minha família. Um beijo para minha família, para meus amigos da Soledade, para minha professora, para o Marli, para a Prolina, que está fazendo aniversário. Para a Pro Rita, para a Eveline e também para os inscritos do canal. Muito e um beijo para a minha amiga Laura, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns, Lara! Ó, para quem quiser anotar, para se inscrever no canal, olha aí o canal das meninas. Canal Mundo das Coalinhas, Cardim. Anotem aí, se inscrevam, clica no sininho. Daqui a pouco eu vou deixar elas sozinhas na tela para convidar vocês para se inscreverem no canal delas. Porque eu assisti um vídeo delas e já estou querendo saber o que, professor Emerson, que acha e a Ana grave um vídeo para o Era Uma Vez, convidando a galera para se inscrever no nosso canal. Sabe por quê? Elas fizeram um vídeo muito top convidando a galera. Já estou querendo, viu, meninas? Um videozinho igualzinho. Agora, antes da gente esconder, vamos cantar parabéns para os aniversariantes de hoje, professor Emerson? Vamos. Cantar parabéns para a Pro do Colégio Soledade. Cantar parabéns para o pai de Estherzinha. Em comemoração ao Dia dos Irmãos. Parabéns para você nesta data querida. Felicidades, anos de vida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Chegou a hora de apagar a velhinha, aquela luzinha. Parabéns, parabéns. Parabéns, parabéns a todos os aniversariantes. Parabéns. Adriana, com seus beijos, vai para quem, pro Adriana? Termina aí os beijinhos. Continuando, eu quero mandar um grande beijo para o aniversariante
de ontem, minha grande amiga Silvia, minha comadre, que a filha dela chama Aisha também, é minha filhada. Beijo, Aisha. Beijo da Dinda. Beijo. Caiu. Daqui a pouco a Adriana termina de mandar um beijo. Para a Adriana, eu vou te indicar a minha internet, viu, prof? Que agora está mais ou menos. Agora, daqui a pouco a Adriana volta e na hora dela, ela vai dar uns beijinhos. Não se preocupem, viu, com a Adriana vai voltar e termina de dar os beijinhos. Mas agora, vamos começar? Está na hora de se esconder. E aí, meninas? Está na hora de se esconder. Quem vai ficar na telinha? Daqui a pouco, a Aisha e a Ana vão voltar. Fiquem aí. Mas agora está na hora de se esconder. Quem será que vai ficar na tela? Quem será que vai ficar na tela? Eita! E agora, Aisha? Quem será que vai ficar na tela? Opa! Vamos esconder. Vamos esconder. Opa! Maravilha! Gente, mais uma boa tarde para todos vocês que estão nos assistindo. Muitos beijos. E assim, vale lembrar que o nosso Era Uma Vez, Projeto Contação de Histórias, está no Instagram, está também no Facebook. Sabe por quê? Porque todas as atividades, todas as músicas, tudo que a gente faz aqui no Era Uma Vez, a gente pede que você fotografe, que faça um vídeo, que coloque lá no seu YouTube, coloque lá no seu Face, coloque lá no seu Instagram e marque a gente. Manda pra gente. E agora eu vou fazer uma música especial que eu compus para o nosso Era Uma Vez, para a gente aprender de uma forma assim bem legal, certo? Espero que vocês gostem da composição, espero que vocês gostem da música, espero que vocês cantem comigo, aprendam a cantar, que a gente vai cantar muitas vezes essa música aqui, certo? Tem outra surpresa para vocês, certo? E assim, tira foto, faz vídeo, manda pra gente, não esquece de marcar lá no Instagram, não se esquece de marcar lá no Face do Era Uma Vez. A Pro Elis vai colocar aí na bios o Face e o Instagram do Era Uma Vez e vamos parar de conversar e vamos cantar. O nome da música é Aprendendo a Cantar. Música, a letra é minha, a composição minha, a música também é minha. Espero que vocês gostem bastante. Eu vou dizer pra você que existe mil e uma formas de aprender, mas hoje eu resolvi vir aqui pra mostrar pra você com a música a gente pode aprender. É tão gostoso cantar, é tão gostoso dançar. Com a música podemos ir a qualquer lugar. É tão bom cantar, é tão bom dançar, é tão bom tocar, é tão bom cantar. E por isso vamos tocar, e por isso vamos cantar, e por isso vamos dançar. Será que deu para aprender a letra? Deu para aprender a melodia? É isso aí, essa música é do professor Emerson, o nome dela chama-se Aprendendo a Cantar, e eu vou fazer mais uma vez para a gente cantar juntinho. Manda um vídeo para a gente, marca lá no Facebook, no Instagram, e vamos aprender a cantar. Eu costumo dizer que a música ela é um instrumento maravilhoso no processo de ensino e aprendizagem, e é por isso que eu gosto de cantar, porque cantando eu aprendo cada vez mais. Vamos cantar novamente. Agora com vocês, aprendendo a cantar. Eu
Deus é rei. Que existe mil e uma formas de aprender. Mas hoje eu resolvi vir aqui pra mostrar pra você. Com a música a gente pode aprender. É tão gostoso cantar, é tão gostoso dançar. Com a música podemos ir a qualquer lugar. É tão bom cantar, é tão bom dançar, é tão bom tocar, é tão bom cantar. E por isso vamos dançar. E por isso vamos tocar. E por isso vamos cantar. Você dormia que está do outro lado ao ouvir eu cantar. Vamos agora se juntar com a família e vamos cantar. Se juntar com a família e vamos encantar. Vamos se juntar com a família e vamos aprender. Aprender, aprendendo a cantar. Vamos aprender, aprendendo a cantar. Vocês gostaram da música Aprendendo a Cantar? Bota os corações aí do lado para eu ver se vocês gostaram da letra da música, certo? Tira foto, faz vídeo, muitos vídeos, certo? Alana, Aisha, quero ver se vocês gostaram também da música. Daqui a pouco eu vou bater um papo com vocês. E assim é, estamos na Estação das Flores. E vai saindo também outra musiquinha especial do professor Emerson, uma música que eu compus para hoje, certo? Para assim homenagear a primavera. Quero trazer para vocês essas composições que foram feitas com muito carinho. Nosso querido Era Uma Vez. Quero te contar a magia das flores. Eu quero te falar a beleza das cores. A flor laranja quer dizer simplicidade. A flor branca, eu quero paz. A flor branca, eu quero paz. E quem não quer? E quem não quer paz? Não quer paz, eu quero a paz. Eu quero te contar a magia das flores. Eu quero te falar da beleza das cores. A flor azul me faz lembrar você. Me faz transcender. Eu me sinto muito bem. A flor vermelha quer dizer o amor. A flor vermelha eu te dou meu amor. A flor vermelha é pra viver o amor.
quer viver o amor e quem não quer viver o amor. Eu quero viver o amor. Nós todos queremos viver o amor. Nós somos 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 o amor. Tirem fotos, façam vídeos, postem, coloquem no Face, no Instagram. Sigam o nosso querido e lindo projeto Era Uma Vez, que foi feito especialmente para vocês. Chega mais pro Elis. Ai, que coisa linda! Vamos ser felizes todos os dias com essas canções que o professor Emerson está compondo, né? Em exclusividade, harmoniosamente para o projeto Era Uma Vez. Porque o YouTube tem algumas restrições, viu, gente, de direitos autorais. E o meu canal, ele foi bloqueado pelo YouTube, porque estávamos utilizando canções de outros. Então, para não acontecer novamente, Era Uma Vez terá músicas próprias, que serão compostas por professor Emerson, que serão compostas por Geise, que serão compostas, é uma parceria eu e o professor Emerson, o professor Emerson, quem quiser, e você que está em casa, quer compor uma música pensando no Era Uma Vez? Componha, grave um vídeo pensando no Era Uma Vez, tem que ser música exclusiva, e aí você vai cantar aqui no nosso canal. Você pode ser criança pequena ou criança grande, não importa. Teremos músicas para o Era Uma Vez, né? Assim, não correremos o risco de bloquear o nosso canal mais uma vez. Combinado? Emerson, eu amei. E seus vídeos, cada semana eu vou postar um lá no nosso Era Uma Vez, para as crianças aprenderem a cantar nossas novas canções. Isso, eu vou fazer um vídeo e mandar também para lá para o canal das músicas, para todo mundo aprender a cantar, para cantar com a gente, isso. Fazer vídeo, dar foto. Claro, claro, com certeza. Assim a gente não vai correr mais o risco de bloquearem o nosso canal, como fizeram, gente, com o meu canal. O YouTube bloqueou. E eu espero um dia recuperar, mas não estou preocupada não, sabe por quê? Eu me invadi o canal do professor Emerson! Olha, um segredinho aqui da vez, é bom que eu tenho mais seguidores que a Marisângela, ela está cheia de seguidores! A gente me segue também! Quando o Marcilene tiver o canal dela, o Era Uma Vez vai invadir o canal da Prima Silene. Em breve, em breve. Vai ser massa. A gente podia fazer um Era Uma Vez, sabe onde? Lá no canal de Aisha e de Alana também, hein? Isso, pode ser. Vamos ver o Era Uma Vez vai invadir os canais do YouTube. Daqui a pouco as meninas voltam, elas estão com uma questão de internet. Enquanto isso, enquanto elas vão se organizando, a gente vai mandar beijos. Quero mandar um beijo especial para a Pro Elimab e para a Pro Eveline. Obrigada pela parceria. Quero mandar um beijo também para Arthur, filho da Protânia, que está lá em Simões Filho e que já mandou um
monte de fotos cantando e ouvindo o professor Emerson. Também quero mandar um beijo para Maria Flor, que também já está no quero mandar um beijo para Érica, Sara Bittencourt e Mairo. Mandar um beijo também para os alunos do Fundo de Sete, que também já estão aqui nos acompanhando. São os alunos da professora Gabriela, do Instituto de Cegos. Maurício, Pedro Grilo, Maiara Clara, Henrique e Arthur, alunos da Pro Gabriela. Beijos da Pro Elisângela. Beijos. Olha só, vou mandar beijo para as escolas parceiras enquanto tem uma professora chegando no pedaço. Vamos mandar um beijo em primeira mão para todos os alunos do Colégio Soledade, que hoje estão aqui representados por Aisha e por Alana. Vamos mandar um beijo também para todos os alunos, toda a comunidade do Centro Educacional Guimarães Santos, no Cabula, Semei Mossa Belete, na Capelinha, Escola Municipal Prefeito Antônio Rocha, que fica no Rio de Janeiro, Escola Educando com Amor, Pernambués, Centro Educacional Maria Consuelo, Plataforma Lobato, que estava com a gente aqui semana passada, representante de Milena Carla. Um beijo também para a comunidade do Instituto Caminhar e um beijo maior ainda para a Aisha e a Alana. Mas agora está na hora de se esconder. Quem será que vai ficar escondido? Quem será? Quem será? Ai, meu Deus, quem será que vai se esconder dessa vez? Quem será? Vocês adivinham? Quem será, gente, que vai se esconder? Será? Eu tô só pensando. Quem vai ficar escondido dessa vez? Quem será? Quem será? Olá, galerinha. Boa tarde. Espero conseguir, né, ficar aqui com fé em Deus. Vamos torcer, orar para que tudo dê certo. Estou muito feliz de estar aqui mais um sábado, primeiro sábado de setembro, né? Já quero dar as boas-vindas para esse mês das flores, o mês da primavera, um novo ciclo iniciando, né? Então, assim, que se renovem as nossas forças, as nossas esperanças. Estou aqui também hoje especialmente de lacinho amarelo, porque nesse mês também é um mês que chamamos a atenção, né, para o combate ao suicídio. Então, assim, que nunca nos falte flores, que nunca nos falte força, fé e a esperança. E a vida vale muito a pena, a vida tem que ser vivida. Então, vamos sorrir, vamos brincar, vamos cantar, nos divertir. E eu trago aqui a minha parcela, né, de ajuda para vocês todos que estão nos assistindo, né, levando todos nós aqui dar uma vez esse projeto lindo, maravilhoso. Queremos isso, levar alegria para as casas de vocês, para as crianças e para as famílias. Então, vamos nessa? Seja bem-vindo, setembro, sejam bem-vindos todas as crianças. E quem é que gosta aí de estar aquela esticada? Quem é que gosta de se movimentar? Quem gosta de contar histórias, de cantar músicas? Acho que todo mundo que está aqui gosta, não é isso? Mas como nós estamos começando o mês hoje, eu vou começar com aquela musiquinha do Dá Licença. Eu vou pedir licença para poder começar esse mês de setembro e começar as minhas atividades com vocês hoje, tá? Eu utilizo as músicas do tio Ricardo, que é um parceiro, um colega, um parceiro meu. O tio Ricardo é um músico, cantor e também é um fonoaudiólogo. Então, eu utilizo as músicas dele com a permissão dele, tá? Para trazer as minhas brincadeiras ao som das músicas dele. Então, vamos começar nesse licença e não esqueçam de registrar, como o professor Emerson sempre fala, tirem as suas fotos, façam seus vídeos executando,
porque nós adoramos receber nosso presente, ver essas fotos de vocês após o Era Uma Vez. Combinado, galerinha? Então, vou começar com o nosso... Vou começar pedindo a minha licença para entrar na casa de vocês e vocês vão ter que dizer daí se vocês deixam ou não. Eu vou falar, vocês me dão licença para entrar? Aí vocês vão dizer se eu posso entrar ou se eu não posso entrar. Vamos lá? Vou dar licença, eu entrar. Eu vou entrar no santo lá cantar. Vamos lá! Vou dar licença, eu entrar. Eu vou entrar no santo lá cantar. Estou chegando com muita alegria para fazer festa nessa live todo dia. Estou chegando para tentar. E hoje eu quero, pois eu quero me ensinar. Dá licença, eu entrar. Eu vou entrar no santo na casa cantar. Vou dar licença, pra eu entrar. Eu vou entrar dançar por lá cantar, cantar. A música é feita de som e melodia, de muito ritmo e harmonia. A música é feita de alegria. Por isso eu gosto de cantar todos os dias. Vou dar licença pra eu entrar. Eu vou entrar nessa forma, cantar, cantar. Vou dar licença pra eu entrar. Eu vou entrar nessa forma, cantar, cantar. Aê, galerinha! Muito bem, porque aqui não Era Uma Vez, é assim. A gente canta, dança, estica os nossos ossinhos, não é isso? E agora vamos para... Vamos ficar agora de pé para fazer o nosso primeiro exercício, tá? Eu trouxe uma brincadeira. A gente vai dar nossa esticada ao som de uma brincadeira. Porque para que é melhor a gente fazer nosso exercício embalado por uma música? Fica tudo mais leve, né? Isso, a música é maravilhosa. A música serve para isso, para mudar o nosso humor. A música altera o nosso estado emocional. A música nos alegra. Então, vamos ficar de pé ao som de uma música que é uma brincadeira e, ao mesmo tempo, a gente vai se esticar. É a brincadeira do Mestre Mandou. Quem conhece essa brincadeira? Eu acho que essa brincadeira todo mundo conhece. Essa brincadeira, ó, é antiga e também é muito atual, faz parte da nossa cultura. O Mestre Mandou. Então, vocês fiquem bem ligadinhos no que o Mestre vai mandar na música, tá? É a música que vai dizer o que, é que a gente vai fazer. Vocês me acompanham e vamos seguindo. Então, de pé... Todo mundo de pé, arranja aquele espacinho na casa, chega os móveis para o lado, vou chegar o meu bancão para o lado. Vamos lá! Oh, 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 vamos fazer o que o mestre mandou. Oh, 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 vamos fazer o que o mestre mandou. Mestre mandou, fica parado. Mestre mandou olhar pra cima. Mestre mandou olhar pra baixo. Mestre mandou olhar pro lado. Mestre mandou prestar atenção aqui no tio Ricardo. Eu vi todo mundo dançando, agora todo mundo pode dançar com as mãos lá em cima, tá? E cantar sem voz comigo, vamos lá! Oh, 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 vamos fazer o que o mestre mandou. Oh, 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 vamos fazer o que o mestre mandou. Mestre mandou levantar os braços. Mestre mandou virar para o lado. Mestre mandou dar um abraço. Vamos fazer o que o mestre mandou. Oh, vamos fazer o que o mestre mandou. Mestre mandou bater o pé no chão. Mestre mandou bater palma com a mão. Mestre mandou fazer um coração. Ah, quero ver quem sabe fazer. Coração.
Vamos fazer o que o mestre mandou. Vamos fazer o que o mestre mandou. Mestre mandou. Ajoelhar. Ajoelha. Mestre. Mestre mandou. A cabeça baixar. Mestre mandou. Essa brincadeira do mestre mandou? Essa brincadeira é ótima, antiga. Imitaram o trenzinho e fizeram o piuí do trenzinho. O trenzinho faz um barulhinho, né? Piuí, tic-tac, piuí, tic-tac. Já, já a gente vai fazer a nossa ginástica facial. Já, já, hein? No finalzinho. Temos mais uma. Eu quero saber se alguém aí gosta de dançar. Eu tô sabendo que tem umas bailarinas aí nos mirim, nos assistindo na live. Beijo para minha bailarina Lili, para minha bailarina Maria Flor, para as bailarinas todas, as crianças que adoram dançar, estão aqui nos assistindo. A Pro também é professora de dança, de educação física e dança. Então, será que eu gosto de dançar? Hein, será? A próxima música, a gente vai dançar. Vamos nessa? De pé! Mais uma do tio Ricardo, hein? Vamos nessa. Essa é pra dançando pra lá, dançando pra cá, dançando pra lá, dançando pra cá. Pode pula, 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 cantando. Pode pula, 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 pula. Vamos pula, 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 pula. Braços pra cima, pra animar. Vamos pula, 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 pula. Fique em silêncio, fique em silêncio. Fique em silêncio, quero ver silenciar. Agora pode sentar. Aê, muito bem. Agora pode sentar, como a música bem falou, todo mundo sentadinho para o nosso momento agora de se acalmar, depois de tanto dançar, de tanto pular para lá e pular para cá. Relaxa, respira, faz assim com a Pró. Vai puxar o ar pelo nariz, enche o peito de ar e agora vai soltar pela boquinha, que nem a gente sopra a vela, ó. E aí desce o peito, ó, esvazia. Puxa, de novo, inspira. Solta, pela boca. Mais uma vez, inspira.
Enche de ar. E agora solta. Aê! Relaxados? Vamos para a nossa finalização com os nossos movimentos faciais, fazer nossa ginástica da língua, da boca, ó, do beijinho, do estalar a língua, do piscar os olhinhos. Faz aí o treino. Isso aí. Vamos movimentar também? Nosso, a gente não pode esquecer, né? A gente mexe muito o braço, perna, cabeça e esquece do nosso rosto. Tá? Nós temos também músculos pelo nosso rosto todo. Então, temos que trabalhar o corpo todo, senão acontece o quê? Enferruja. Se não, trava. Vamos lá? Próxima música, fiquem sentadinhos. Todo mundo sentadinho, respirando. E acompanha a pro. Soltei a música. Batendo pé no chão, batendo palma com a mão. Com os meus olhos vou piscar, com a minha língua vou estalar. Muitos beijos vou mandar, e o brilho vou cantar. Mais uma, essa é muito rápida, gente, essa música é muito rápida. Bora mais uma, a primeira sempre é um ensaio. Agora é pra valer, vocês façam suas fotos e filma, hein? Mais uma. Vamos nessa, sentadinhos. Agora é pra valer. Okay. Batendo pé no chão, batendo palma com a mão. Os olhos vão piscar, com a minha língua vou instalar. Muitos beijos vou mandar, e o vídeo vou cantar. Agora sim! Agora sim! Encerrada a minha participação com essa ginástica, que eu sei que a criançada adora. Eu quero até aproveitar e mandar um beijo para a Estezinha. Um beijo especial para o pai de Estezinha, que está fazendo aniversário hoje, para a mamãe de Estezinha, que sempre cuida dessa princesa. Parabéns a essa família linda e que sempre faz esses exercícios. Eu sempre recebo os vídeos de Estezinha fazendo, produzindo os sons dos exercícios que eu faço. Então, eu fico muito feliz. Grande beijo para vocês. Para Arthur, que sempre também manda fotos, e para todos. Ana Carolina, minha aluna também, que sempre está assistindo, falou com a Pro hoje. Quem mais que eu esqueci de mandar? Deixa eu aproveitar que o sinal está aqui, né? Que eu ainda estou aqui. Antonella! Antonella, filha de Fernanda, de Nanda, minha DOF. Grande beijo, meus amores, para vocês todas. Amo vocês, de coração, você sabe disso. Apesar da distância, a gente nunca mais se viu, né? Mas... é, estamos sempre perto, em amor, em coração, em amor, em união, em carinho. Vou aproveitar, deixa eu ver se eu esqueci mais alguém para mandar beijos. Não, já foi todo mundo. Antonella que estava faltando. Aisha, minha sobrinha Aisha, né, filha de Silvia, minha grande amiga que fez aniversário ontem, reforçando. E as convidadas ilustres de hoje, as nossas queridas, Alana e Aisha também. Adriana está muito feliz de ter vocês duas aqui, duas irmãs, no dia do irmão. Olha que especial. Hoje é o dia do irmão. Mandei beijo para minhas irmãs, gente. Rosane, a mais velha. Alessandra, a mais nova. Alessandra é a mãe do Henrique, meu sobrinho mais novo. Rosane tem o Gabriel, que é meu sobrinho já, um rapaz. Grande beijo para minhas irmãs, amo vocês. Para todas as famílias que estão nos assistindo, irmãs e irmãos. E eu quero falar agora com as representantes de hoje, Aisha e Alana, que nomes lindos de vocês, hein? Quero falar com vocês, saber se vocês curtiram aí as atividades, se vocês gostam de fazer ginástica, se vocês gostam de dançar. Olá, meus amores! Que bom ver vocês! Vocês são lindas, viu? Eu fui lá na página do YouTube, assisti os vídeos de vocês, viu? Das coalinhas, as irmãs koala. Eu adorei, me diverti muito com vocês duas. Vi o vídeo das bonecas de vocês, das filhas, né? De vocês, as bonecas muito lindas. Parece de verdade aquelas bonecas, né?
Fiquei encantada com vocês duas, viu? Vocês estão de parabéns. Mas me conte. Obrigada. Eu quero que vocês falem comigo. Me contem aí. Vocês gostam de brincar, gostam de praticar esporte? O que é que vocês gostam de fazer? Eu sou pró de educação física. Então me conta, o que é que vocês gostam de fazer? De esporte, de brincadeira? Falem aí. A gente gosta de dançar, de fazer balé, de futebol, de dançar, de andar de bicicleta, de andar de patins. É muito legal. Eu gosto de jogar bola e de dançar muito. E eu também. Ai, que maravilha! São bailarinas, gostam de dançar. Tá vendo? Eu sabia que tinha bailarina hoje assistindo essa live. Que coisa boa! Gostam de dançar, gostam de futebol, de andar de bicicleta, tanta coisa que vocês falaram. Isso aí! Criança é isso mesmo, tem que brincar e muito. E brincadeira é o que não falta, né? Brincadeira não falta para fazer, para se divertir, vocês estão certíssimas. E estão fazendo educação física aí em casa, estão praticando os exercícios de vocês em casa. Não esqueçam de fazer. Faz online. Isso aí, com o professor em casa, né? Ou no online, ou seja, no vídeo. Quem não está fazendo, aproveita o Era Uma Vez, ou para fazer junto comigo. Isso não pode ficar parado. Ficar parado jamais. Tem que se movimentar, né? Isso, meus amores. Quem é que gosta de futebol aí? Só me conte se vocês são Bahia ou Vitória. Eu fiquei curiosa agora. Quero saber. O time de vocês, o time aqui da Bahia, qual é? Qual é? Eu sou Bahia. Bahia! Eu sou Bahia. As duas são Bahia? Então, as duas... A Chá falou que depois falou que é Bahia. A Chá está na dúvida se é Bahia ou Vitória. Está na dúvida ainda, né? Mas eu tenho certeza que ela vai ser Bahia. Eu tenho certeza, não tenho dúvida que ela vai ser Bahia. Se ela está na dúvida, essa dúvida vai acabar em pouco tempo. Tá bom, meus amores. E vocês gostaram da brincadeira que eu trouxe hoje? Da brincadeira do mestre mandou? Vocês conheciam essa brincadeira? A gente fazia. Já fizeram, né? Essa brincadeira é uma delícia. O mestre mandou é ótimo. E na brincadeira, cada um fica em roda. Cada hora um vai ser o mestre, não é isso? Não é só o professor que é o mestre, todo mundo é o mestre. Tem a hora de ser o mestre, todo mundo e os outros todos têm que descobrir quem é o mestre, não é isso? Essa brincadeira é muito legal, eu gosto muito dela. Faço muito com meus alunos também. Que bom que vocês gostaram, participaram, amei. Gostei muito de conhecer vocês, parabéns, vocês são lindas, são irmãs muito unidas, brincam juntas, obrigada. Isso é muito importante. Continuem assim. Sempre unidas, juntas, uma ajudando o outro, uma ensinando a outra. Viu, meus amores? Grande beijo para vocês. Amei, amei a participação de vocês. Continuem dançando muito, fazendo muitas atividades. E aí, Eli? Diga aí, minha amiga. Você viu, Eli, que elas são Bahia. Não tem jeito. Uma estava na dúvida. Eu estou aqui só observando. Eu estou aqui só observando porque eu sei que a Lana é torcedora do Bahia. Eu estou respeitando. Mas a Aisha, ela me cantou no dia do ensaio que ela era Vitória. Eu fiquei muito feliz. Aisha, você é Bahia ou Vitória? Conte aqui para a Elis. Me conte. Aisha! Ela ainda está em dúvida. Ah, não! Aisha! Deixa eu te contar, Aisha. Cheguei pertinho do computador, Deixa para a Elis contar. Eu vou mandar um brigadeiro para você falar que é do Vitória, combinado? Não! Ei, Aisha! Combinado? Não vale! Eu vou mandar um brigadeiro para a Aisha e ela vai dizer que é torcedora do Vitória. Não é, Aisha? Hein, Aisha? O que você acha? Não vale.
que você acha? Não. Eu não sei chamar para a Marcilene, que aí eu vou ficar 4-1, não pode. Será? Ah, não, é bem. Aí vem ela. Bahia! Bahia! Ah, meu Deus! Tem gente chegando! Quem é? Será que é Bahia? Mas, será que é Bahia? Bahia! Do Bahia. Bahia. Bahia! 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 Gente! Pessoas chegando! Não é possível! Sou eu, a torcedora do Bahia! Eu não estou acreditando. Vocês estão vendo? Quem foi que chegou? Ah, outra torcedora do Bahia. Não estou vendo com isso. Não estou dando. Meu Deus, como é que pode? E vocês aí de casa, Bahia ou Vitória, coloca aí pra gente. Porque nós somos do Bavi do Amor, viu? Até eu vou falar aqui, Bahia. Escrevam aí nos comentários. Escreva aí, Bahia ou Vitória? Nós somos Bavi do Amor, viu, galera? Né, meninas? Olha, estão pedindo aqui um beijo para João Gabriel. João Gabriel, beijo para você. E ele torce pro Flamengo. Flamengo é rubro-negro. Beijos, Gabriel. Beijo, Gabriel. Beijo, João. Beijo, João Gabriel. Que a galera torcedora do Vitória, Eveline, minha amiga torcedora do Vitória. Coisa boa. Beijo para os torcedores. Beijo para os torcedores do Vitória também. Beijo. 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 Boa tarde, Tati. Seja bem-vinda, minha amiga. Será que pro Tati a internet dela já tá boa? Qualquer coisa ela volta, porque hoje ela está cheia de surpresa. João Gabriel, beijinhos para você. Arthur, meu príncipe, Proelis te ama. Recebi suas fotos e seus áudios. E quem quiser mandar foto, marca a gente lá no Instagram. Viu? Ou então manda pro WhatsApp e a gente recebe rapidinho, rapidinho. Aisha, Alana, me conte aí. Vocês gostaram da atividade de Pro Adriana? Me conte. Quero saber. Porque eu vi vocês aqui no esconderijo da Bate-Caverna do YouTube. Eu vi, ó. Eu vi vocês dançando. Mas agora, quem será que vai ficar? Quem será que vai ficar aqui na telinha? Quem será que vai ficar na telinha? Ah! Quem será que vai ficar aqui na telinha agora para contar algo bem divertido pra gente? Quem será que vai ficar? Quem será que... Oi, galerinha, tudo bom? Antes de começar a história, eu quero mandar um beijo pra Pró Rita, a diretora do Colégio Soledade, a irmã Ana Paula. Para vocês que estão aí do Colégio Soledade, um beijo. Gente, quanta saudade, hein? Quanta saudade. Mas vocês sabiam que um passarinho me contou? Vamos lá. Ele me contou, eu não sei se é mentira, eu não sei se é verdade, que quando a gente fecha as mãos assim, ó, e coloca aqui no cantinho do ouvido, a gente ouve o som do mar. Vamos fazer? Bora, todo mundo junto. Faz uma concha com as mãos e põe aqui. Ó. É verdade! E eu pensava que o passarinho era só o passarinho fofoqueiro. Você sabe que o passarinho me contou? Que a ostra é muito fechada. Você sabe que ele me contou? Que a dona cobra é muito enrolada.
Que passarinho, hein? Você sabe o que ele me contou? Que a dona Arara tem a cabeça oca. Que passarinho. Você sabe o que o passarinho me contou? Que o seu leão marinho e a dona foca... Show, passarinho! Show, passarinho fofoqueiro! Que agora é hora da história. Vamos lá ouvir a história? E o nome da história é O Pássaro que Engoliu uma Estrela. É uma história bem especial que vai fazer a gente pensar muito. E tudo começa assim. Numa noite fresca, muito fresca e agradável, um passarinho voava pelo céu. Entre nuvens e estrelas. E sem querer, ele engoliu uma estrela. Isso, de uma vez só ele engoliu a estrela. E a partir daquele momento, ele ficou brilhante. Ele ficou tão brilhante, igual esse diamante. Suas plumas eram reluzentes. E por onde ele passava, se via de longe aquele pássaro. Lindo, reluzente, e que na escuridão brilhava, mas brilhava, brilhava. Os seus amigos, os outros pássaros, morriam de inveja dele, de sua plumagem brilhante. Mas mesmo assim, esse passarinho, ele estava muito triste, muito infeliz, porque desde aquela noite em que ele voava pelo céu, em uma noite fresca e agradável, e havia engolido a estrela, ele não podia mais pousar em nenhum galho, porque logo ele ouvia: sai, sai daqui, vai embora. Você não vê que se você ficar aqui, as águias vão nos ver, diziam as corujas. E logo ele ouvia: vai, vai embora, não fique aqui, por favor, não fique, não fique. Os caçadores vão nos ver, diziam os veados. Vai embora, ninguém quer você aqui. Você não vai, você não vê que os crocodilos vão nos ver? Brack, brack, diziam os sapos. Afaste-se, afaste-se, por favor, afaste-se. Se você ficar aqui, as serpentes vão nos ver, diziam os camundongos. Vá para longe, vá para bem longe, muito longe. Ah, você não vê que se você ficar por aqui, as raposas vão nos ver, diziam as pacas. Vá, vá embora, porque se você ficar por aqui, os tubarões vão nos ver, diziam os peixinhos. E o pássaro, então, voou para bem longe. Voou um dia, dois dias, três dias,
bem distante e pousou num galho. E lá ficou. Chorava, chorava, e suas lágrimas eram cintilantes e caíam sobre a terra. Não demorou muito. Onde havia caído as suas lágrimas cintilantes, brotou uma flor. E ela era tão cintilante e tinha o formato de uma estrela. Tinha um aroma e um brilho só dela. Um belo dia, um viajante que por ali passava parou e foi contemplar a flor. E ficou admirando e disse: que flor mais linda! Que flor bela! Eu nunca vi uma flor tão linda quanto essa! Que cheiro gostoso! Foi você, passarinho? Foi você que germinou essa flor? Foi. Fui eu que germinei. Mas você é um gênio, passarinho. Você é fabuloso. Maravilhoso. Como você conseguiu fazer isso? Eu não conheço uma flor mais linda e mais perfumada que essa. Parabéns, passarinho. Que lindo o seu trabalho. Por que você está sozinho aí? Você está sozinho? Por que você está chorando? O que foi? Por que você está chorando? É porque ninguém me quer por perto. O brilho da minha plumagem atrai os animais selvagens e os caçadores. Eu não acredito, passarinho. Eu não acredito. Deixa isso para lá. E eles fazem isso, eles nem sabem o que eles estão fazendo. Ah, se você me der a honra de me acompanhar, de ser meu companheiro nessas minhas andanças. O passarinho que estava no galho voou, voou. E repousou no ombro do caçador. Tão emocionado. Ele nunca tinha ouvido tantas palavras lindas. Ele estava muito, mas muito emocionado. E aceitou o convite do caçador. E ali no ombro do caçador, eles saíram. E foram caminhando, desbravando montanhas, cidades não conhecidas, florestas, bosques, lugares que jamais eles imaginavam conhecer. Mas foram sempre juntos, ele sempre repousado no ombro do caçador. Gente, olha, vem, olha, olha, olha no horizonte, olha pela janela. Vocês estão vendo? É um homem. Ele tem uma estrela nas costas. Já sei. Vocês lembram do passarinho fofoqueiro? Ele me contou que quando a gente vê ao longe, lá no horizonte,
um homem caminhando, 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 com uma estrela nas costas? É o passarinho e o homem. O pássaro que engoliu a estrela, que repousou no ombro daquele caçador? Ele mesmo. E seguiram, seguiram o caminho. Vitória, vitória, acabou a história. O passarinho me contou, que passarinho é esse, hein? Ele me contou que tem duas meninas aí, Asha e Alana, e que elas têm um monte de coisa para contar assim para a gente. O passarinho realmente é fofoqueiro. Ele me contou, foi muita coisa dessas meninas. Será que é verdade? Eli, é verdade? Que passarinho fofoqueiro. Asha e Alana. Esse passarinho fofoqueiro, sabe de quem ele é? De José Paulo Paes. E essa história que eu contei, essa história é de Lohri Cohen. Mas eu também a ouvi na voz de Ana Paula, Ana Flávia Basso, contando essa história, que eu acho linda. Mas, meninas, vocês viram o que fizeram com o pássaro brilhante? Só porque ele engoliu uma estrela e ficou tão reluzente, igual vocês duas estão? Vocês estão reluzentes, igual o pássaro que engoliu uma estrela. me contem tudo, porque o passarinho fofoqueiro já me contou. Ele me falou que a dona ostra é muito fechada, que a dona cobra é muito enrolada. Me contou que a dona arara tem a cabeça oca. Que passarinho fofoqueiro é esse, gente? E me falou que vocês duas, cada uma, tem dois livros aí para indicar para lerem os seus colegas. É verdade? Ele me falou. Sim. Sim? Então, ele é fofoqueiro, mas ele fala a verdade. Aisha, me mostra aí, Aisha, os livros que você tem para indicar para os seus colegas. Vamos lá, Aisha, vai. Mostra aí, Aisha. E você também vai me mostrar por que você escolheu, hein, Aisha? Mostra aí, Aisha. Isso. Ah, agora, Aisha, me fala aí por que você escolheu esse livro. O que ele tem de tão interessante? Porque ele fala sobre preconceito. Ah, o preconceito. Gente, olha que legal, Aisha. Tem tudo a ver, Aisha, com a história que a gente ouviu agora. Você lembra que o passarinho, só porque ele era muito, muito reluzente, os amigos tinham preconceito com ele e não queriam ele perto? Gente, parece que você combinou comigo, hein? Legal, muito legal, Aisha. E qual é o outro livro, Aisha? Mostra aí. Esse eu já gostei, eu já quero emprestado, tá, Aisha? O livro é Uma Vez. O título é Era Uma Vez, Gota de Chuva. Uma Gota de Chuva. Mostra aí a capa pra gente, porque quando a gente vê a capa, a gente fica querendo o livro. Gota de Chuva. Olha, tem um guarda-chuva amarelo e é a mamãe e, uma criança? É isso? É uma irmãzinha e um irmão. Ah, e menino, vocês combinaram mesmo, porque hoje é dia dos irmãos, né? Gente, essas meninas combinam tudo. Vocês combinaram com o passarinho fofoqueiro. Porque foi ele que me contou tudo isso. E Aisha, me conta aí desse livro que você tem, esse segundo livro, que tem o irmão, os dois irmãos. O que que ele fala? Ele fala que o irmão usa a roupa da outra, do outro e que usa o tênis e que não lava, pega o livro. Ele fala sobre como o livro A Gota da Chuva. A Gota da Chuva. Joia! Gente, essa minha maquiagem que eu tô vendo aqui, ó, parece que eu tô com olho roxo, né? Esse passarinho que me contou, por isso que eu tô mexendo aqui. Que passarinho fofoqueiro, hein?
Aisha, e desses dois livros, Aisha, o que você mais gostou dos dois? O que você mais gosta? Também tem que economizar. Ah, cuidar da natureza. Muito legal, Aisha, muito legal. Parabéns, hein? Fica a dica, então, dessas duas leituras, né, Aisha, para os seus amigos? E para quem está assistindo Era Uma Vez. Muito legal. Aisha, quem te motiva muito a ler? Na sua escola, me diga aí, da sua sala de aula, como é que é lá? Como é que a sua professora faz para você gostar tanto de ler? A professora, ele... Eu vou descobrir. Eu vou pedir para o passarinho fofoqueiro ir lá com a Proelimab. Ficar observando o que a Proelimab faz para me dizer: olha, Promacilene, Proelimab faz isso, para a Aisha gostar muito de leitura. Então, eu vou fazer a mesma coisa com meus alunos. E via cá, será que a Alana também tem duas indicações aí de livros? Vamos ver, Aisha, vamos ver. Alana, conta aí pra gente. Aqui eu tenho o primeiro livro, que é A Árvore do Beto. A Árvore... E fala sobre o que, A Árvore do Beto, Alana? Fala sobre preservar a natureza. Joia, muito legal. E o outro? Me fale, me conte aí tudo sobre essas suas duas indicações. O outro é Palavras, Palavrinhas e Palavrões. Mostra aí a capa pra gente. Palavras, Palavrinhas e Palavrões. Joia! Muito legal também. Gente, quando é que vocês vão me emprestar esses livros, hein? Ah, quando acabar a pandemia, né? Eu vou querer emprestado. Me fala, Alana, desses livros. Por que você gosta mais deles? Me explica aí. Vamos motivar seus colegas que estão em casa. Esse livro, Palavras, Palavras e Palavrões, fala sobre palavras grandes, pequenas e médias. Joia! E aquele outro primeiro livro que você trouxe, que falava sobre a natureza, o meio ambiente, né? Que Beto cuidava da árvore, alguma coisa. Do Beto. Isso, me conta um pouquinho dessa história aí. Como é que é? O que, que o Beto faz nessa história? Garoto, ele planta uma árvore no bairro dele. Joia! Ele planta uma árvore para motivar outros garotos, outras crianças a fazerem a mesma coisa, é isso? Sim. A preservar a natureza. Joia, Alana, joia. Gente, vocês estão de parabéns. Porque é isso mesmo. É o que nós esperamos das crianças. As crianças fazerem o quê? Leituras inteligentes, leituras que motivem a cuidar do outro, leituras que motivem a cuidar do meio ambiente. Se a gente cuida do meio ambiente, a gente está cuidando um do outro também, né? Parabéns para vocês. Agora, Alana, qual é o nome da sua pró? Manda um beijo aí para ela. Um beijo para minha pró, Marli. Joia! Gente, vocês gostaram da história que eu contei? A história do pássaro que engoliu uma estrela? Sim! Ela também fala do preconceito, né? Do bullying, do preconceito. Olha como é tão importante, gente, a gente acolher o outro, tá junto com o outro, não interessa quem ele é, da forma que ele é, o importante é a gente estar juntos, ó. Você viu que quando o viajante chegou, o pássaro pousou no seu ombro e eles seguiram juntos. E é isso, sempre unidos. E hoje é o Dia dos Irmãos, né? Eu queria, sabe o quê? Eu queria que vocês fizessem uma homenagem para minhas irmãs. Vocês podem se abraçar e dar um beijo uma na outra? Para as minhas irmãs, onde elas estiverem, todos os irmãos que estiverem nos assistindo, sentir esse abraço? Joia!
eu senti esse abraço. Oi, oh, aqui comigo. Obrigada, meninas. Muito obrigada. Gente, será que Eli sentiu esse abraço? Eli, vem aí, Eli. O passarinho fofoqueiro está me dizendo que você gostou e sentiu esse abraço. Oh, eu fiquei emocionada. É, Aisha e Alana, elas respiram amor. Elas transbordam amor uma pela outra. Mesmo com a pouca diferença de idade, né, a gente percebe amor no olhar das duas. Percebe um respeito. A gente percebe que a Alana, algumas vezes, ela se cala para a irmã aparecer. E isso é muito lindo. Eu quero que Papai do Céu para o resto da vida, que vocês continuem assim lindas, apaixonadas uma pela outra, respeitando uma outra, porque vocês são irmãs, e isso Papai do Céu não vai tirar nunca. Que Deus abençoe vocês duas, que Deus abençoe a mamãe. E Eli, hoje elas estão representando à altura os irmãos, né? Dia dos irmãos hoje, que a gente está sabendo. E vocês estão representando à altura todos os irmãos, papai que está do mundo todo. Está aqui todo orgulhoso. É, que está aqui o papai delas e a mamãe, todos orgulhosos. Assim como as nós também estão aqui cheias de emoção por elas, essas meninas lindas. E que coincidência, né? As duas vieram para o Era Uma Vez e no Dia dos Irmãos. É uma coisa de Deus mesmo, da iluminação divina. E que Deus continue abençoando vocês duas, viu? Estou muito feliz com a participação de vocês duas aqui. Mas agora está na hora de se esconder. Ainda não acabou. Tem mais emoções por aí. Aguardem. Quem será que vai se esconder agora? Quem será? Quem será? Quem será que vai ficar? Quem será? Quem será? Quem será? Quem será que vai ficar? Quem é que ficou? Quem? Abre o olhinho, abre o olhinho. Abre o olhinho. Aê! Muito bem, meninas. Agora é nossa vez. Porque está na hora de dicas das irmãs Aisha e Alana. E agora nós vamos bater um papo muito legal, né, meninas? Conte aí. Hein? Sim. Chega mais perto. Chega mais perto para todo mundo ver vocês. A escola toda quer ver essas irmãs lindas. Muito bem, chegue pertinho. Cadê Aisha? Ah, que linda, Aisha. Olha só, chega pertinho. Que é todo mundo querendo tirar foto com vocês, viu? Porque vocês estão no YouTube, em uma live do Era Uma Vez. Agora, conte aí para mim. Estão assim me perguntando, para Elis, quem é Aisha? Quem é a Alana? Eu ainda não consegui identificar, porque as duas são lindas. Vamos começar assim. A Aisha, vai falar o nome dela e quantos anos ela tem. Quem é a Aisha? Eu. Ah, fala aí pra gente, então, quantos anos você tem, Aisha? Eu. Muito bem. E agora, quem é a Alana? Eu. Ah, muito bem. Quantos anos você tem, Alana? Conte aí pra gente. Fica pertinho da irmã, pra gente te ouvir. Quantos anos? Conte, fala. 10 anos. Fique pertinho uma da outra. Vocês são irmãs, hoje é dia do irmão. Ficar coladinha. Olha só. Vamos começar nossas dicas? Vamos? Vamos começar? Muito bem, porque tem um monte de gente aqui curioso. Vamos começar com Aisha.
Aixa, nós estamos no isolamento social, não é? Tá podendo ir pra rua? Tá podendo ir pra rua? Ó, faz aí com o dedinho. Não. Não. Tá podendo brincar na casa do amigo? Não. Tá podendo? Por que que a gente não pode brincar na casa do amigo e também não pode ir pra rua? Conte aí pra gente. Muito bem, por conta do coronavírus. E vocês estão super de parabéns. Agora, vamos lá. Não posso brincar na rua. Não posso ir para casa do amigo. O que você tem feito para brincar em casa, Aixa? Me conte aí. A gente brinca de boneca. Mostra aí uma boneca pra gente. Mostra aí sua boneca. Essa é a sua boneca preferida? Sim. Ah, parece de verdade. Parece um bebê. Parece um bebê de verdade. Qual o nome dele? Como que é o nome das bonecas? Conte aí pra gente o nome das bonecas. Larissa e a sua, Alana. Larissa. A dela é Aurora e a minha é Larissa. Larissa e Aurora, muito bem. Tá vendo aí, crianças? As meninas não podem brincar na rua nem pra casa do colega. Então, elas estão brincando com as bonecas em casa. E vocês fazem o que com as bonecas? Dá banho? Conte aí. A gente bota ela dentro das cabaninhas, bota vários brinquedos e fica brincando com elas, fazendo comidinha, etc. Ah, que legal! Então, vocês têm uma cabaninha? Me conte aí essa história da cabaninha, como é? Conte aí para mim. A Daniela, a gente olha, vocês vão mostrar a cabaninha? Então, não dá para aparecer muito. Ah, que linda! Não tem problema não, a gente já viu que é uma cabaninha. Que, então vocês entram dentro da cabaninha e ficam brincando, é? É, mas também quem não tem cabaninha pode pegar quatro grande, quatro cadeiras e pregadores. Aí prende na cadeira as cadeiras e ficam a cabana também. Ah, tá vendo aí, crianças? Olha a dica de Aixa e de Alana. Se não pode comprar a cabaninha, pode fazer uma cabaninha. Explica aí de novo, Alana, o que é que usa para fazer uma cabana? Fala aí de novo. Um lençol grande ou pequeno. Se você tiver sua cabana pequena, pode ser um lençol pequeno. Também quatro cadeiras. E um grande espaço, ou pequeno, um espaço bem grande na sua casa e pregadores de estender roupa. É. Ah, tá vendo aí, crianças, que dica massa. Se não tiver cabaninha, não tem problema nenhum. Pega um lençol grande ou pequeno, procura um cantinho da casa, coloca os pregadores para segurar o lençol, né, meninas? Aí coloca e vai brincar debaixo da cabana. Olha que dica legal, amei essa dica. Quando meus filhos eram pequenos, que agora eles já estão grandes, a gente também brincava de cabana. Mas sabe o que eu fazia? Eu colocava na mesa da cozinha. Eu colocava o lençol grandão na mesa da cozinha. Aí a gente entrava para debaixo da mesa, aí fazia como vocês, comidinha de mentirinha, brincava de dar banho nos bonecos, nos carrinhos. Ó, várias ideias legais para fazer cabaninha. Agora me conte uma outra coisa. Não pode sair para brincar. E vocês brincam juntas, não brincam juntas? Vocês brincam juntas? Sim.
quais são as, as brincadeiras que vocês mais gostam? Conta aí pra gente. Quais as brincadeiras que vocês mais gostam? De trollagem. De trollagem. De cabaninha. De amarelinha. Fazer TikTok. Guerra de bola de água. Piquenique. Que legal! Eu estava olhando o canal de vocês no YouTube. Tá passando. Aí a gente, o canal das meninas. Grava o vídeo. Ai, grava um vídeo. Agora me conte aí. Como essa história da trollagem? Eu quero saber. Conte aí como é que foi a trollagem. Quem foi trollada? Conte aí pra mim. Mãe foi pegar água, a gente pegou água e botou sal. Misturou e ela nunca pegou que tinha sal. E também, depois ela fez uma trollagem comigo, que em 1º de abril, ela fez uma trollagem comigo, que foi... Ela me falou que tinha um bicho no chão, mas não tinha. E também uma trollagem com Guaraná. Duas trollagens com Guaraná atrás. Que coisa, vocês estão demais. Vocês estão. Aí estão meu putinho. Aí quando eu pedi um Guaraná pra ela, aí ela me deu Guaraná com sal e me furou o nada. Entendi. Agora vem cá. Eu vi que no canal de vocês tem um vídeo vocês convidando a galera para seguir vocês, não tem? Sim. Né? Eu vou fazer o seguinte agora. Sim. A Pro Elisângela vai se esconder. Vocês vão ficar na tela. E vocês vão convidar todas as crianças que estão aqui assistindo para conhecer o canal de vocês que está passando o nome aqui embaixo. Combinado? Combinado? Certo. Topa? Topa? Certo. Topa? Galera, se liga aí no recadinho de Ashe e de Alana, que ela vai convidar vocês para seguir o canal delas. Ó, vocês vão fazer igual... Vocês fizeram no canal de vocês, tá bom? Tá bom? Tá certo. Todo mundo se inscreve no nosso canal. Aqui para não perder nenhum vídeo que vamos postar. Também se inscreve no nosso TikTok. Meu nome é Paulinha. E também se inscreve no blog com a gente. Muito bem, mandaram bem. Meninas, vocês estão de super parabéns. Muitas pessoas aqui elogiando vocês. Ó, a Denilson mandando beijos. Conceição mandando beijos. A mamãe mandando beijos. Mas, espera aí que eu vou chamar o professor Emerson. Espera aí. Marcelene, sabe por quê? Sabe por quê? Eu tenho uma surpresa para as meninas. Olha para isso. Eu tenho um presente virtual para a Aisha e para a Lana. Vocês querem um presente virtual? Que presente é esse? Eu quero saber dela. Primeiro eu vou perguntar, Aisha, meu presente virtual, Aisha, me conte aí.
Eu tô curiosa. Aisha, você quer um presente virtual? Conte aí para mim. E você, Alana, você quer um presente virtual? Sim. Hein, Alana? Quem? O que será? Então fica pertinho do computador que eu vou mandar um presente virtual agora para vocês. Vamos contar até três? Vamos! Estava assistindo vocês, viu? Lindas! Quem é que está aí, Aisha? Me conte, Aisha, o presente virtual. Você e a Alana, vocês gostaram? Gente, as meninas mudaram de cor. Elas estão vermelhas. A prova é linda. Vocês gostaram do presente? Me contem. Isso, a Pro Eveline. Pro Eveline, muito obrigada por estar aqui mais uma vez, prestigiando as alunas do Colégio Soledade. Muito, muito obrigada. E vale lembrar que sábado que vem teremos outro aluno do Colégio Soledade. Verdade. E com a gente representando a Soledade. Muito Eli, é um prazer. E aí, Aisha, me conte aí. Está aqui com vocês. Nós do Colégio Soledade é que agradecemos. Bom, gente. Obrigada. Agradecemos a parceria. Agradecemos você estar aqui junto com as crianças, representando esse colégio que é tão importante, né? Para a comunidade, né, baiana, no modo geral. Sábado que vem a gente vai conversar um pouco mais, porque é aniversário do colégio, vamos ter muitos assuntos, mas agora, se esconder, fica aí, viu, com a Eveline? Quem será que vai se esconder? Quem será que vai ficar aqui na tela? Quem será que vai se esconder? Quem será que vai ficar na tela? Oh, que lindo! Oi, Aisha e Alana! Me contem! Vocês gostaram de participar dessa live? Oi! Foi jóia! A Pro Eveline já anotou aqui todas as indicações de vocês, viu? Eu também vou ler esses livros. Amei as indicações. E como é que vocês estão se sentindo? Ah, já segui vocês também no canal, viu? Já assisti alguns vídeos. Vocês são lindas, maravilhosas. E como é que vocês estão se sentindo? Me conte. Bem, eu tô com saudade da escola. Eu também. Ai, tá todo mundo com saudade. A gente também tá morrendo de saudade de vocês, sabia? Estamos contando dias pra gente se ver. Mas agora o momento é da gente se cuidar, né? Da gente ficar em casa, seguir todo o protocolo de segurança, porque nossa saúde é muito importante, não é verdade? Mas eu vi também que dentro de casa vocês estão aí se divertindo, estão brincando, deram até dicas, hein? De cabana. A Provelinha está aqui, ó, assistindo tudo. Vocês estão de parabéns, incentivando a leitura, que é tão importante, né? A leitura é maravilhosa. Faz a gente viajar no mundo da imaginação, transporta a gente para lugares maravilhosos, nos diverte, traz conhecimento, não é? Eu tenho certeza que a Proelimab também está lá, ó, assistindo, está aí assistindo a gente, né, Proelimab?
Promarli também está super feliz com a participação de vocês. Vocês brilharam, assim como a história da Promarcilene, aquele pássaro, né? Que brilhava também, brilhou. Não é verdade? Eu tenho uma novidade para contar, um segredo, sabia? Para vocês, vocês não vão nem acreditar. Segredo? Adoro! Segredo! Conte aí pra gente, novidade. Vocês não vão acreditar. Bem baixinho. Sabe quem vai escrever um livro este ano? Opa! Quem será? Vocês não vão nem acreditar. Quem será? Quem será? Ai, então vai escrever um livro este ano. Maravilha! Olha, gente, todo mundo tiver com o livrinho dela pronto, editado, porque eu vou lhe contar, viu? É um livro maravilhoso. Ela vai conversar com a Elis, viu, Elis? Para ver se ela vem contar a história dela aí com vocês. Olha que legal! Ótima ideia! Aisha, você contou isso pra gente, Aisha! Você contou a história! Ai, você é uma escritora mirim! Olha que maravilha! A gente não pode deixar de convidar a Aisha para vir contar a história dela, viu? Será um prazer trazer a Aisha como convidada e contadora de história para contar a história para todas as crianças do Mar Mamê. Aisha, por que você não me contou esse segredo, Aisha? Porque é surpresa para ela também. Olha, ao vivo, viu? Ao vivo! Aqui tá igual ao arquivo confidencial. De primeira mão. Notícia em primeira mão, viu? Gente, felicidade! Gente, Aisha, eu tô feliz por você, princesinha. Que lindo, você vai virar autora. Vai ter um livro de tudo. Verdade. De Marina, uma aluna que teve aqui da Escola Educando com Amor, e ela é autora também. Ela contou a história aqui pra gente do livro dela. Aisha, já estou te convidando de primeira mão para você vir contar a sua história aqui no Era Uma Vez, combinado? Combinado? Nós não vamos ter o evento de autógrafos por conta da pandemia, senão teríamos um evento de autógrafos. E ela vai comprar o livro dela, viu? Eu quero um exemplar, viu, gente? Eu quero um autógrafo. Olha, nós do Colégio Soledade vamos presentear o Era Uma Vez com um exemplar do livro de Aisha. Tá certo? Gente, que lindo! Eu nem que acredito. Gente, olha para isso. Que notícia linda! Eu acho que as meninas estão com a conexão. Para parabenizar todos vocês, viu, por esse projeto lindo, maravilhoso, que contribui tanto, né, de entretenimento, de leitura, principalmente nesse momento de pandemia, que nós, adultos e crianças, estamos precisando tanto disso, né? E o projeto de vocês é muito lindo, né? É um exemplo
que a gente tem que seguir. Então, assim, música, história, mexe com o corpo, com a imaginação, movimenta as crianças, e isso é de extrema importância, principalmente nesse momento. Então, eu queria muito parabenizar vocês por esse trabalho, né? E que vocês continuem aí, ó, sempre, com pandemia, sem pandemia, porque a gente não pode deixar, né, essas sementinhas deixem de ser plantadas, né? Porque a leitura é o caminho, a educação é o caminho para que a gente possa melhorar tudo na vida, né? Então, assim, é um trabalho de extrema importância. É verdade. Ô, Eveline, você trouxe, como é que eu posso te dizer, colírio para os nossos olhos. Na arte, de uma educação de qualidade para todas as crianças, como a gente sempre diz, das crianças pequenas e das crianças grandes também, porque seremos eternas crianças, né? E você trouxe agora uma gota de esperança. A gente pode acreditar que a educação um dia vai dar certo. Eu estava dizendo para as meninas nos nossos ensaios que sem educação não somos nada. A educação transforma pessoas. A educação transforma uma sociedade. E a gente precisa de crianças leitoras, de crianças que inspirem outras crianças. E o Era Uma Vez, ele é um projeto que nasceu para as crianças, para escutar as crianças, para elas contarem o que estão passando no isolamento, o que fazem para se divertir, porque todas as outras estão também no mesmo barco. Então, uma criança acalenta a outra. Porque uma coisa é o adulto falar, fique em casa. Outra coisa é uma criança contar para outra, eu também estou em casa, mas eu estou brincando de cabaninha, eu estou ajudando minha mãe, né? Eles sempre trazem relatos de coisas que eles estão fazendo no cotidiano. E isso vai acalentando outras. E uma vai incentivando a outra leitura. A gente teve aqui no Era Uma Vez um aluno chamado Anthony, que é nossa inspiração também. Ele disse assim, que não gostava de ler. E depois do Era Uma Vez, ele pede a mãe para comprar livros e já gravou vários vídeos contando histórias. E a gente coloca no, na nossa página no Era Uma Vez, porque ele se sentiu motivado, né? Quando esteve aqui com a gente. E você traz essa notícia de Aito, tão pequenininha, só com 7 anos. Meu Deus! Cadê elas? Eu acho que caíram, viu? Cadê? Eveline, vamos saber o seguinte, ainda tem pouco, vai contar a história. Fica aqui com a gente mais um pouquinho. Fica no seu beijo. Até daqui a pouco, viu, gente? Porque está na hora de ser um Deus. Ainda tem gente para chegar. Quem será que vem aí? Quem será? Olá, Aisha e Alana, tudo bem? Olá, crianças pequenas e grandes do Era Uma Vez. A gente está no meio, no mês mais delicioso que existe, que é o mês de setembro, o mês das flores, o mês da primavera. E estamos homenageando a primavera hoje no Era Uma Vez. Então, nada mais do que contar uma história em que o perfume da primavera espairece no ar. A história de borboleta, de pássaros, de céu azul e de muito amor. Você sabe que existe um bosque encantado? Existe sim. Só não sei ainda onde fica. Estou louca para encontrar
esse mapa que leva ao Bosque Encantado, onde todos os animais têm vida. E hoje eu vou contar uma história que me falaram que aconteceu lá no Bosque Encantado. A história de Robalo, o peixe que queria voar. Eu acho que esse peixe é um sonhador, viu? Mas vamos ouvir a história de Robalo? Era uma vez um peixinho que chamava Robalo. Nadava nas águas azuis da lagoa no Bosque Encantado. Robalo não era um peixe feliz. Vivia resmungando e chateado. Ai, que água quente hoje! Ai, que sol chato! E lá ia Robalo resmungão. Outro dia, ai, que água fria! Ai, que água fria! Robalo só sabia nadar e resmungar. Comia a minhoquinha ali, uma folhinha que caía lá, mas sempre resmungando, porque Robalo, ele queria voar. Não queria nadar. Certo dia, Robalo estava nadando e resmungando. Ai, como eu queria voar! Como eu queria voar! Como é chato nadar! Eu queria ir a voar! Então, junto da lagoa, estava voando uma borboleta, a Dorothy. A Dorothy era uma borboleta que adorava voar em todo o Bosque Encantado. Voava pela manhã, voava meio-dia naquele solzinho quente. Dorothy batia suas asas verdes e coloridas por todo o Bosque Encantado. Ela era amiga de todos os bichos. Adorava tá galera. Conversava de lá, de cá. Todo bicho que Dorothy via. Seja aquele que se arrastava, nadava, voava, trepava em árvore. Ela não queria nem saber. Parava para conversar. Nesse dia, Dorothy resolveu voar perto da lagoa. Então, lá na lagoa, estava Robalo resmungão. Ai, que dia chato, que dia chato. Ai, deixa eu ir pegar esse matinho que caiu. E foi lá comer o matinho. Ai, foi lá, deu uma bicadinha numa água. Ai, que calor, que sol quente do meio-dia. Robalo resmungão estava na sua água, bem na beirinha da lagoa. E Dorothy viu. Perguntou para Robalo. Olá, como é seu nome? Eu sou o Robalo. E você? Ah, eu sou a Dorothy. Eu adoro voar, passear pela floresta e conversar. E você, Robalo, o que é que você gosta? Eu não gosto de nadar. Eu não gosto de conversar. Eu não gosto de brincar, mas eu queria voar. Eu gosto de voar. E você já voou alguma vez, Robalo? Robalo respondeu que não. Triste, triste, meio rabugento. Nunca, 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 eu nunca voei. De vez em quando, Dorothy, eu dou uns pulinhos pra lá. Tento dar uns voos pra cá, mas só caio na água. Não consigo sair da lagoa pra voar. Dorothy falou. Ah, Robalo, eu posso te ensinar. Bate as asas. Bem forte. E mandou Robalo bater as asas. Robalo olhou pra suas babatanas. Não vai dar certo, Dorothy. Eu não tenho asas. Só tenho barbatanas. Puxa, que puxa, que puxa. Oh, que pena, Robalo. A essa altura, Robalo lá resmungando que queria voar, o seu papagaio, que estava a escutar toda aquela conversa,
Começou a tá, galera. Curupá, rubalo, rubalo. Não sonha com isso, não, meu amigo. Não sonha, você nunca vai voar. Voar é pra nós, que temos asas. Rubalo, que não gostava nem um pouquinho do papagaio falador, ficou muito zangado. Ah, você que pensa, eu vou aprender, a Dorothy vai me ensinar sim. E eu vou ser o pássaro voador, vou voar por todo o bosque, todos os lagos, mares, por cima das árvores mais altas. Curupaco, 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 pago pra ver, pago pra ver o peixe voar. E assim o pássaro saiu voando, fazendo a maior inveja para roubá-lo. Saiu voando pela floresta encantada. Rubalo olhou aquilo de olho arregalado. Tentou mexer as barbatanas, sacudiu a sua cauda, mexeu a barbatana de todos os lados. Nem conseguia sair do lugar. Malmente deu aquele pulinho para fora d'água, olhando para o céu azul. Nada de voar. Então, a Dorothy falou pro Rubalo. Ah, Rubalo, vou lhe contar uma história. Minha mãe falou que em toda primavera as lagartas viram borboletas. As lagartas também não sabem voar. E a gente vê toda a transformação. Eu já vi muitas lagartas virando borboleta, Rubalo. Você também fica no casulo, Rubalo? Que nem as borboletas? Casulo? O que é isso? O que é isso? Eu nunca ouvi falar. É uma casa? Não, Rubalo, não é uma casa. É um esconderijo. As borboletas ficam escondidas lá, em forma de lagarta. Até começar a transformação. Ela se mexe, vai crescendo, nasce as asas e aí desabrocha a voar. Mas Rubalo, não fique triste. Se Deus lhe fez assim, um peixinho para nadar, ele sabe o que é melhor para você, Rubalo. Afinal de contas, você pode ficar aí na sua água, friazinha, às vezes quentinha. E todos os bichos vêm te visitar, porque afinal de contas, todos os animais precisam da água que você vive para poder beber e viver, Rubalo. Não fique triste, não. Faz de conta que você é o protetor das águas da lagoa e vai proteger toda essa água para que não fique suja, poluída. Na primavera, todas nós borboletas viremos aqui, voar por cima da lagoa e lhe ver. Certo, Rubalo? E assim, a borboleta Dorothy e o peixe Rubalo ficaram amigos. Todos os dias, Dorothy ia visitar Rubalo na lagoa. Viveram muito tempo nessa amizade. E quando chegava a primavera, era aquela maravilha. Todas as borboletas queriam conhecer o famoso Rubalo, o peixe que queria voar. E para homenagear as borboletas e a primavera, ficava dando leves saltinhos, voando dentro da água, fora da lagoa. Dentro da água, fora da lagoa. E assim termina a história da borboleta Dorothy e do peixinho Rubalo, o peixinho que queria voar. Mas aqui a gente tem duas meninas que voam também no mundo da imaginação, que é a Ashla e a Alana. Oi, Ashla e Alana. Queria conversar com vocês. Oi. Olá, princesinhas!
Um beijo com cheirinho de flores para vocês, viu, Asha e Alana? Olha, a língua em bola, na hora de falar o nome dessas meninas, gente. A língua tá... Ó, trava a língua o nome de vocês, né? E Asha... Ó, travou de novo, tá vendo? Asha e Alana. Falei certo? Falou. Pronto. Vocês também têm grandes sonhos, como roubá-lo, o peixinho que queria voar. Sim? Alana, sim. Qual é o seu maior sonho, assim? O que é que você tem vontade, assim? Que você desejaria, de fundo de coração, como peixinho? Uma coisa assim que você sonha. Ah, um dia eu vou fazer isso, um dia eu vou para tal lugar. O que é que você queria muito do seu coração mesmo? Que um dia eu vou para Disney. Ai, que lindo! A Disney é o sonho de toda criança, né, Alana? Sim. E de alguns adultos também. Me falaram aqui, ó. Me falaram aqui em casa, viu? De alguns adultos também, ó. Ó, é adulta que quer ir pra Disney. E Asha, qual é o seu sonho? Qual é o seu sonho? O que é que você quer fazer um dia? Você tem muita vontade. Quando você tá dormindo assim, ó. Ai, você sonha com aquilo. Você acorda tão feliz que parece... Fica, ó, voando alegre, parecendo uma borboleta. Pro parque. Ela falou que é pro coronavírus acabar pra ela ir pro parque. Ai, esse é o sonho de todos nós, não é? Que esse coronavírus se acabe mesmo, pra gente poder, ó, se abraçar os colegas, brincar no parque, passear com a família, ver vovô, vovó. Você sabia que tem muita criança que não tá vendo vovô e a vovó? Isso mesmo. Então, a gente vamos fechar os olhos e pedir assim, ó, show coronavírus, para a gente voltar ao nosso normal, para acabar com tudo isso. Eu mesmo saí da minha casa e tô aqui numa casa sozinha, só eu e meu marido, por causa do coronavírus. Então, eu não tô vendo meu netinho, já tô morrendo de saudade do meu netinho Levi. Beijo pra você, Levi, vovó te ama. E eu também tenho grandes sonhos, né? Eu sonho, sabe o quê? Sabe qual é o meu maior sonho? Qual é? Eu queria ter uma casa bem, bem grande para encher de livros, porque eu tenho um monte de livros, e essa casa ser aberta para todas as crianças que desejarem passar o dia, brincar, contar a história, vestir muitas fantasias, porque eu também tenho um monte de fantasias, fazer pintura no rosto. Então, ia ser um espaço da gente brincar e contar a história. E tudo isso sem gastar, ó, din-din. Mas posso contar para você que um dia eu vou fazer isso sim, viu? E não tá muito, muito distante, não. E vocês estudam no Colégio Soledade, não é? Sim. Eu morei ali pertinho do Colégio Soledade, lá no Barbalho. Morei muitos anos lá no Barbalho. E gosto muito do colégio de vocês, viu? Muito mesmo. É uma escola que... É uma escola legal, que tem respeito pela diversidade, uma escola inclusiva. Então, a gente deve, ó, bater palmas pro Colégio Soledade, que tem alunas tão lindas, tão inteligentes como vocês. Vocês querem me fazer alguma perguntinha? O que, é que vocês querem saber de Tati? Querem saber alguma coisa da minha vida? Eu conto a minha fofoca. Eu quero falar uma coisa. A pintura do seu rosto é muito bonita, da borboleta. Eu também achei. Obrigada! Tem uma música assim, ó. Eu não sei o nome da borboleta, mas eu acho que é Lucila, Lucila, Lucila é uma borboleta azul. Lucila, Lucila, ela é uma borboleta azul. Ela é azul, ela é azul. A minha é colorida, né? Mas eu queria fazer azul, mas não deu muito certo não, viu? Pra a gente também já fez pintura no rosto. Já fez pintura no rosto? Já. É, só a gente não pode dar muito, muito sorriso, né? Porque o rosto fica parecendo que tá... Tá de botox. É. Pra Elis, você queria ser uma borboleta também, Elis? Qual a cor da sua borboleta?
Eu queria ser verde, porque eu amo verde. Eu acho que verde é a cor da esperança. Ou então, eu queria ser uma borboleta toda colorida. Verde, azul, roxo, lilás, amarelo, que representasse a primavera o ano todo. É uma estação linda, não é, Elis? As flores, a natureza. É uma estação que os pássaros cantam mais. Então, ó, aqui a gente está acordando cedinho com os pássaros cantando. E tem muito papagaio. E os papagaios fazem um barulho. Um barulhão, mas é linda demais. A natureza é maravilhosa. Sempre linda. Cada vez que você vê que eu era uma diferente, eu tô querendo seus bichos tudo, ó. Eu quero aquele jacaré, a coisa mais linda, eu tô querendo aquele jacaré, tô querendo o jacaré, eu tô querendo o papagaio que também é verde, é tudo verde, ó. Ó, oh, coincidência, eu vou perguntar pra Eveline qual bicho que ela quer. Eveline, você vai querer qual, Eveline? Eu vou querer o papagaio. Vai querer o papagaio. E, Tati, você vai ter que se virar, ó, dois papagaios. Dois. O meio de Eveline. Ó. Dois papagaios, Tati. A borboleta está aqui, ó. Olha, eu vou ter uma borboleta azul em homenagem também, viu, Tati? A sua borboleta azul. Olha a coincidência. O card das meninas é de borboleta lilás e rosa. Elas gostam de lilás e de rosa. Coincidência, hein? Agora... Tá quase perto, mas ainda não tá na hora. Quem vai pra bate-cabeça? Quem vai ficar? Quem vai se esconder? Quem vai ficar? Quem vai se esconder? Quem vai ficar? Ainda está faltando mais um pouquinho. Só mais um pouquinho que vamos voltar daqui a pouco. Porque agora é hora de se esconder. Quem será que vai se esconder? Quem será que vai ficar? Quem será que vai se esconder? Quem será que vai ficar? Eu acho que eu já tô sabendo. Oba! Oba! Ashla e Alana. Ashla, vamos para o nosso momento musical. Ashla, vou fazer uma pergunta, você me responde? E Alana? Sim. Vocês acham que com a música a gente pode aprender alguma coisa? Sim. O que é que a gente pode aprender com a música? Me diz aí. A gente pode aprender coisas novas. Coisas Sim. novas. Você e sabia... aprender a música. Ai, que legal. Você sabia que a gente pode aprender matemática com a música? Sim. Sim. Sabia? Você sabia que o professor Emerson fez uma música para a gente aprender a contar? Sabia? Não. Não, pois é surpresa. Eu deixei para esse bloco para apresentar para vocês e para apresentar para todos que estão nos assistindo. Uma música bem legal para vocês vão contar comigo? Sim, a gente vai aprender a cantar. Vai cantar também? Assim, ó, eu vou convidar agora a Ashla e a Alana para cantar comigo essa música e também convidar todos vocês que estão nos assistindo a cantar e a contar, utilizando a música como recurso para a gente aprender. Eu fiz essa musiquinha bem gostosa. Eu garanto que todo mundo vai aprender ela rapidinho. Não esquece de fazer um vídeo contando e cantando. Manda para a gente, marca a gente lá no Instagram e no Facebook. Toda hora eu falo, manda essas fotos para a gente, manda esses vídeos, marca a gente lá, que é muito legal, é muito importante para a gente isso. Vamos cantar, então? Eu vou primeiro
fazer uma parte e depois eu quero saber se vocês aprenderam, tá bom? Okay. O nome da música é Cantando e Contando. Cantando eu aprendo a cantar, cantando eu aprendo a contar, cantando eu aprendo a contar, cantando eu aprendo a cantar. Agora vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho nos dedos das mãos e também tenho nos dedos dos pés. Vamos cantar de novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Mostra os dedos das mãos. Seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho nos dedos das mãos. Quero ver quem vai mostrar os pés. E também tenho nos dedos dos pés. Mas quando eu somar, eu vou encontrar o número 20, o número par. Mas quando eu somar, eu vou encontrar. Faz o número 20 com as mãos e com os pés. O número 20, que é o número par. 10 nas mãos, 10 nos pés. O número 20 é a soma das mãos e dos pés. 10 nas mãos, faz os 10 nas mãos. 10 nos pés. O número 20 é a soma das mãos e dos pés. Posso cantar ela de novo, Alana, mais Aisha? E ver se pode, agora a gente aprendeu. Será que essa galera de casa aprendeu aí? Tira a foto. Eu quero ver o Arthur contando de 1 até 10, viu, Arthur? Vamos lá. Vou começar de novo. Eu canto e vocês fazem a coreografia contando, certo? Eu canto e vocês contam. Certo. Cantando eu aprendo a cantar, cantando eu aprendo a contar, cantando eu aprendo a cantar, cantando eu aprendo a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho nos dedos das mãos e também tenho nos dedos dos pés. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho nos dedos das mãos e também tenho nos dedos dos pés. Mas quando eu somar, eu vou encontrar o número 20, o número par. Mas quando eu somar, eu vou encontrar o número 20, o número par. Agora é massa essa brincadeira. 10 nas mãos, 10 nos pés. O número 20 é a soma das mãos e dos pés. 10 nas mãos, 10 nos pés. O número 20 é a soma das mãos e dos pés. Vocês gostaram? Gostaram? Sim.
Massa, gostou, Alana? Gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Essas duas meninas me pregaram uma surpresa no dia do ensaio com a Pro Elisângela, que tava, a gente estava conversando sobre música. Aí eu perguntei assim, Ashla e Alana, me diz as músicas que vocês gostam. Gente, elas têm um gosto musical assim que eu não imaginava, certo? Ashla e Alana gostam de músicas coreanas, entendeu? Músicas coreanas e músicas internacionais. Eu, modéstia à parte, eu não falo mandarim. Certo? E não canto muito bem, ainda não canto, né? Assim, músicas internacionais, eu faço eu arranho, né? A gente arranha na música internacional. Aí eu disse assim, na música nacional, o que é que vocês gostam? Aí veio a surpresa, elas me falaram que gostam de cantar louvores. E eu confesso para vocês que eu tive que pesquisar e ver um louvor bem bonito para cantar para vocês. Eu não sei se vai sair assim, tão bonito quanto é a música, certo? A música é muito bonita, muito linda. Eu lembro de minha tia gostava muito, ela gostava muito dessa música, certo? E assim, ela tem assim, um significado muito especial para mim, muito mesmo. É uma música de Aline Barros, né? E eu vou cantar para vocês. Espero que vocês gostem, tá? Ela inicia assim num trecho falado, que ela diz que é tempo de Deus despertado e que Deus tem levantado homens e mulheres, jovens e crianças, para serem usados pelo Senhor Jesus, nesse tempo, nessa geração. Sonda-me, Senhor, e me conheces, quebranta o meu coração. Transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que em mim não. Usa-me, Senhor, como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor. Usa-me, sonda-me, Senhor, e me conheces. Quebranta meu coração, transforma-me conforme a tua palavra. Noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora, em qualquer lugar. Isso aqui é a minha vida. Usa-me, Senhor, usa-me.
aproveitar esse momento especial, agradecer as palmas de vocês duas. Eu fiz essa música com muito carinho, muito amor. Ofereço para você, Aisha, para você, Alana, para todos os componentes do Era Uma Vez, para a Pro Eveline, toda a turma do Colégio Soledade, a todos vocês que nos assistem, a todas as crianças maravilhosas e lindas que passaram pelo Era Uma Vez, a Pro Elis, com esse carinho, essa coisa, essa ternura que ela abraça a todos nós, isso é uma coisa tão linda. A Pro Marcilene, com esse jeito encantador de contar suas histórias, de trazer essa magia para a vida da gente. A Pro Tati, que tem esse conta tão lindo, assim, que faz com que a gente mergulhe nessas histórias. A Pro Adriana, que traz também os movimentos do corpo, que traz esse respeito ao nosso corpo, que é muito importante. A gente, eu costumo dizer que o Era Uma Vez é uma mistura, é uma família, é uma turma, é uma equipe, a gente sempre está junto, se falando quando pode. E assim, essa música do Sondar, né? Do Sonda-me, Senhor, é uma oração. E eu peço que o Senhor, peço que Jesus, que essa energia linda que rege esse cosmos, que sonde a gente a toda hora, a todo minuto, a todo segundo, afastando todas as dores, todas as doenças, todas as chatices, tudo que nos importuna, e consiga sempre promover a nossa vida, e que seja um tantinho assim de alegria durante todos os dias para nos alimentar. A gente precisa se alimentar de coisas boas, e o Era Uma Vez é um alimento para nossas vidas, né? É um alimento de coisas boas. E eu quero compartilhar esse momento tão gostoso que eu estou vivendo com todos vocês. Muito obrigado, Aisha e Alana, por me fazer mergulhar nesse momento de luz. Obrigado. Eu posso falar rapidinho, Eli? Deve. Olha, gente, eu estava ouvindo essa música aqui, Emerson, e essa semana a gente teve um encontro muito especial, Eveline, com o Emerson. O Emerson é uma pessoa muito iluminada, e ele me falou, e uma coisa que eu aprendi e estou trazendo para a minha vida agora, Emerson. Nós temos que ser felizes o tempo todo. E você é feliz quando você pega uma caneta e escreve. E eu estou feliz o tempo todo. Eu estou procurando, a partir daquele momento, o que não é feliz na minha vida, eu não estou encontrando. Graças a Deus. E você vem com essa música aí a brilhantar nossas almas. Obrigada. E é uma honra tê-lo aqui e te conhecer e fazer parte desse projeto, tá? Obrigado, obrigado mesmo. Olha aí, Emerson, é coincidência, do Colégio Soledade, por participando desse momento tão incrível. E eu tenho certeza que Nossa Senhora da Soledade está abençoando todos nós, né, nesse momento. Um beijo enorme, viu? Foi um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. O prazer foi nosso, Eveline, o prazer foi nosso, foi um presente de Deus a presença de vocês aqui hoje, nos inspirando, assim como a Aisha e a Alana estão trazendo inspirações para as outras crianças. Emerson, oh, se não fosse o isolamento, eu ia lhe dar umas porradas, viu, Emerson? Porque você me emocionou agora com suas palavras, menino! Quando tiver a oportunidade, eu lhe abraço, pode deixar. Oi. Gente, estamos chegando aqui de mais uma live do Era Uma Vez. Obrigada à participação do Colégio Soledade. Sábado que vem tem mais Colégio Soledade aqui, e que será uma honra recebê-los. Obrigado à família de Aisha e de Alana, por confiarem as suas princesas ao projeto Era Uma Vez. Muito obrigada, viu, Carla? Eu sei que você está aí me ouvindo. Ela gentilmente preparou um cantinho tão lindo para as meninas hoje, que eu me emocionei quando vi. A delicadeza que essa mãe tem com essas filhas. O meu muito obrigada. Colégio Soledade, muito obrigada pela participação, pela parceria, por acreditar no nosso trabalho, que é só um pouquinho que a gente pode trazer para as crianças nesse momento tão difícil.
difícil, de crianças e de perdas. Muitas crianças perguntam muitos para o Covid. Então, que esse momento fique guardado nos corações de cada um de nós. Marcelene, sua linda, minha de alma, um beijo para você. Te amo no coração. Nath, sua linda, eu quero um papagaio. Tem querendo um beijo. Tudo, viu? Obrigada, minha amiga. Emerson, meu amigo, muito obrigada. Meu pai... Vi somente. Beijo, Marcelo. Vou encerrar com essa música aqui. As crianças, os filhos brasileiros que estão na Alemanha, na Espanha e Portugal, estão mandando beijos também para o Era Uma Vez. Beijo para vocês também. E se inscreva no canal das meninas, viu? Vamos prestigiar essas duas pessoas. Aisha, deixa um beijo, minha princesa. Mande beijo, Aisha. Alana, você vai mandar beijo para quem, Alana? O nome da sua pró, conta aí o nome da sua pró, para a gente mandar um beijo para sua pró. Para Marli. Como que, Evelino? Para Marli. Oi? Oi? Para Elimado. Para Marli, para Elimado. Beijo para vocês, suas lindas. Felicidade para todos os docentes do coletivo. Beijo, Aisha e Alana. Pai de Alana, mãe de Alana, vamos de música e vamos ir embora. Até o próximo sábado. Uma filha das flores, eu quero te falar da beleza das flores. A flor amarela quer dizer amizade. A flor laranja quer dizer felicidade. A flor branca, quero a paz. A flor branca, quero a paz. Quem não quer? Eu quero a paz. Eu quero que me conta sua magia de noite. Eu quero te falar da beleza da flor. Flor azul que faz pra você e faz transcer e me sinto muito bem com todos vocês aqui. Me sinto muito bem com todos vocês aqui. Até a próxima vez. Até a próxima vez. Sábado que vem nem mais a minha vez. Sábado que vem nem mais uma vez. A Dinda das meninas está pedindo beijo. Arlete, beijos para você, minha linda. Érica, Ayane, Rose, beijo a tudo. Beijo a tudo. Até o próximo sábado. Tchau, Caroline. Tchau. Até a próxima. Tchau. Até a próxima.
sábado com o Luiz, aluno do Colégio Soledade.